quando eu fiz a Fundação Álvares Penteado. Naquela época não tinha todos aqueles prédios, era só aquele prédio de tijolão, de tijolo e colunas grandes, e não tinha faculdade. Havia cursos livres, havia exposições, e nós fazíamos um curso livre de desenho e pintura para adolescência, e teatro também. Ali eu passei 3 anos que foram muito intensos do ponto de vista de crescimento pessoal e de avanço de ideias e de convivência com amigos e de atividades como teatro, como pintura, como festas. Então a FAAP foi, durante essa fase, o centro emocional e cultural da minha vida, assim. Eu acho que mais é o tempo da FAAP, que foi a primeira vez em que eu convivi com homossexuais, com uma cultura alternativa em termos de costumes e de sexualidade. Travestis, exatamente, eu não me lembro de ter conhecido nesta época, mas toda essa cultura LGBT eu tive contato nessa época da FAAP, assim. E, bom, eu convivi com pessoas LGBT a partir dessa época, que foi também quando passou a fazer sentido para mim uma cultura LGBT. Eu estava com a sexualidade tomando um rumo, assim, nessa época, e isso foi muito importante para mim. Foi quando eu comecei minha vida sexual com um amigo, e mais tarde isso me deu um grande pânico, então, que me fez esconder a homossexualidade durante muitos anos, muitas décadas. Mas na época da FAAP era também a época em que o tropicalismo estava acontecendo, então estava havendo uma grande movimentação cultural de costumes no Brasil inteiro, assim. Isso foi, para mim, o centro dessa movimentação toda foi a FAAP.